princesinha, o que você tá solando? Hã? Já parou de solar? Parou? Ai, mamãe, que preguiça! Tira essa chupeta! Ah, mas assim que a mamãe gosta, já tá dando risadinha, né, princesa? Ai, que lindeza mais linda da mamãe! Coisa mais linda! Vamos trocar? Vamos? Nossa, você tirou até a meia do seu pé. Cadê a sua meia, Maria Flor? Olha aqui. Você se mexeu tanto que tirou até a meinha. Esse pezinho cheio de sujé. Ai, que coisinha mais linda da mamãe. Que coisinha mais fofinha. Vamos trocar? Vamos? Mamãe, o que você vai fazer, mamãe? Eu vou trocar a florzinha. Eu queria ver. Me levanta pra mim ver aqui ela no beijo. Tô tentando subir, não consigo. Espera só um pouquinho, Paulinho. Eu já pego você. Não, meu amor, agora não, que a mamãe vai trocar ela. Você vai lá fora brincar com a Duda, que a Duda tá te esperando. Tá bom então, mamãe. Depois que a mamãe trocar a florzinha, eu deixo você segurar ela um pouquinho no colo, tá bom? Tá bom, mamãe. Eu vou lá fora então brincar um pouquinho com a Duda. Vou indo, tá, mamãe? Qualquer coisa, você chama que eu venho, tá? Tá bom, minha linda. Vai lá então. Paulinha, faz um favor pra mamãe. Dá um recadinho para os inscritos antes de você ir lá fora brincar com a Duda. Ah, tá bom. Ah, pessoal, vocês ficam aí, vejam a mamãe cuidar dessa princesinha da florzinha e depois vocês deixam o like aqui no vídeo pra gente, tá bom? Se você estiver chegando aqui agora, você já deixa seu like, se inscreve e não esquece de ativar o sininho, tá bom? Então, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Eu vou lá, ó, mas vocês ficam aqui com a mamãe, tá? Tchauzinho. Um beijo pra todo mundo. Pessoal, tô aqui com essa princesinha e eu vou tirar essa roupinha dela porque o clima esquentou e ela tá aqui com essa roupinha quente ainda, né, princesa? Tá de meia, de pijaminha de manga comprida e tá calor. E eu vou tirar essa roupinha dela e vou colocar uma roupinha mais fresquinha. Bom, pessoal, eu vou tirar essa roupinha e vou colocar nela um bodyzinho bem fresquinho porque hoje o clima tá gostosinho. Tá mais quentinho. Olha essas pernas, gente. Deixa eu ver se tá dando pra ver. Olha essas pernas desse kit. Que coisa mais gostosinha. Olha, gente. Olha que delícia de kit. Tinha muita gente pedindo o vídeo da florzinha. Né, florzinha? Mas agora, gente, quando a gente recebe um bebê novo, a gente fica muito empolgada, né? Com esse novo bebê. Eu tô muito empolgada com a Paulinha. E a gente acaba querendo fazer mais vídeos com o bebezinho novo que chega, né? Mas eu vou fazer um vídeo agora com essa princesinha para vocês matarem a saudade dela. Vou aproveitar, vou tirar um pozinho que tem no olhinho dela, porque já faz dias que eu não mexo com ela. Esse, que sorriso mais lindo! Que sorriso mais lindo! Então eu tô tirando o pozinho, mas tem muito pouco pó, porque geralmente elas ficam no bercinho. E no bercinho eu tenho mosquiteiro, né? Eu vou dar uma hidratadinha no cabelinho dela. Vou passar esse creminho. Gente, esse creminho vocês me perguntam como é que faz. Pede pra eu fazer vídeo, mas é tão simples que fica até sem graça de ensinar como faz. Mas é um pouquinho de água, né? E um pouquinho de hidratante de bebê. Qualquer hidratante de bebê você coloca uma quantidade menor e uma quantidade maior de água, tá? Que é só pra gente deixar os cabelinhos no lugar, dar uma hidratadinha, né? Então, eu costumo passar na escovinha e depois eu já passo direto no cabelinho dos bebês. Ai, gente, é tão cheiroso. Ai, como é gostoso esses cheirinhos, tudo relacionado a bebê, né? É uma delicinha. Eu acho que vou deixar o cabelinho dela hoje de lado. Ai, que princesinha, gente. Olha que princesinha mais linda, mais fofa da mamãe. Muito fofo esse kit, né, gente? E eu pedi pra Ana Santos, que é a cegonha dela, fazer essa pintinha. Eu achei que ficou muito fofinha. Deixa eu passar a mão um pouquinho. Ai, acertei na mãozinha, gente. Mas não tem problema, porque não tem álcool. Procurem sempre o que vocês forem usar nos bebês reborn ser sem álcool, tá? Porque o álcool é perigoso, né? Então a gente procura nunca passar nada no vinil pra não
Sei lá, eu acho que o álcool deve tirar a tinta, alguma coisa, né? Então a gente tem que tomar sempre muito cuidado. Bom, gente, eu vou colocar esse body que eu já usei eu sempre uso porque eu acho ele uma graça. Falar a verdade, é da Best Club esse body, mas é uma graça, né, gente? Eu acho tão lindo esse colorido dele. Eu amo. Depois que eu termino de gravar, gente, eu deixo ela sentada pro cabelinho secar bem, né? Porque senão fica aquele cabelinho torto, né? Seca torto. Ai, que bonitinha, gente. Dá a impressão de que ela acabou de tomar banho, né? Fica uma fofura. Eu vou colocar essa tiarinha nela. Olha que graça essa tiara. Essa tiarinha veio junto com a Bibi. A cegonha da Bibi mandou pra mim. Ai, que lindeza. Olha, gente, que linda que ela ficou. Que princesa mais linda. Gente, acho que eu não posso ficar aqui, ó. Tô na frente da janela, fica meio amarelo, né? Deixa eu mudar um pouco aqui. Eu acho que assim vai ficar melhor, né? Mas não tem jeito, viu, gente? Eu tenho que ficar na frente, olha. Tá vendo a diferença que dá? Deixa eu mudar aqui. Acho que assim vai ficar melhor pra vocês, né, gente? Então, olha que graça que ela ficou com essa tiarinha. Muito linda, né, gente? No pezinho eu vou colocar um sapatinho que eu fiz, porque o pezinho dela é tão pequenininho, gente, que não acho o sapato para essa princesa. Fica grandinho, né, os sapatos que eu tenho aqui comprados em loja, mas eu acho que não tem outro jeito, porque senão eu vou ter que estar fazendo sempre os sapatinhos dela, né? E eu pretendo fazer alguns, porque eu acho muito fofo o sapatinho de crochê. Acho que fica uma graça, fica muito bebezinho, fica muito real. Olha que gracinha que ficou. Já já vou mostrar pra vocês. Deixa eu acabar de colocar no pezinho dela, porque o pezinho dela é muito pequenininho, gente. Muito pequenininho. Mas fica um docinho com esses sapatinhos de crochê. Olha que lindeza, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que linda. Olha, gente, que graça, né? Eu que fiz esse sapatinho, achei que ficou muito bonitinho. Agora vamos passar um perfume. Ai. Que selosa essa princesa. Eu ia passar talquinho, gente, mas esqueci de passar. Então agora eu vou dar um TTzinho pra essa princesa. Gente, olha essa mamadeirinha, que coisa mais fofa. Ela tem um chocalho, olha, na ponta, tá vendo? Olha, é linda, é uma gracinha. Quem é aqui do meu canal já conhece, né? Já viu? Deixa eu tirar essas coisas daqui, né? Gente, que é feio ficar aparecendo. Quem é aqui do meu canal já conhece, né? Essa mamadeirinha. E agora eu vou dar mamadeira para essa princesa. Olha que legal essa mamadeira, gente. Ela tem umas abinhas e dá para colocar a mãozinha do bebê assim, né? Se for um bebezinho maiorzinho, às vezes até consegue ficar segurando, né? Aqui, olha, ela já segurou. Segurou! Gente, eu quero aproveitar para mandar um super beijo para duas pessoas, que é a Elaine Fenerich, que é minha amiga, e cegonha, né? Quero mandar um beijão para ela. Elaine, um beijo para você. E a Elaine me falou que ela tem uma cliente que adora os vídeos aqui do canal Dinha Reborns, que é a Valentina. Valentina, um super beijo pra você também. Muito obrigada, viu? Muito obrigada mesmo pelo seu carinho. Fiquei super feliz em saber que você gosta aqui do canal. Então, gente, olha, essa princesa já tomou tudo leitinho. Agora eu vou colocar um prendedorzinho de chupeta. Olha que graça, gente. Prendedorzinho aqui de chupeta na blusinha dela. E a Florzinha quer mandar um beijo também para uma pessoa muito querida, que é a Ângela, a madrinha dela, Ângela Matiasi. Então, um beijo para a madrinha também, né, Florzinha? Então, gente, essa aqui foi a troquinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa princesa linda. Agora eu vou fazer umas fotos dela para vocês verem. E eu espero que vocês tenham gostado. Vamos deixar a mãozinha assim. Olha, gente, que coisa mais fofinha. Deixa eu mostrar pra vocês direitinho. Gente, olha que fofura desse kit. É muito lindo, né, gente?
Eu acho maravilhoso. A florzinha tem uma marquinha aqui, que é uma marquinha de nascença. Olha, gente, olha essa perninha. Olha que graça. Deixa eu mostrar, aproveitar que tá uma boa claridade. Olha essa perninha, gente. Olha. Olha as dobrinhas, que coisa mais fofinha. Não é uma lindeza, gente? É muito fofa, né? É apaixonante essa florzinha. E o legalzinho desse kit é que as perninhas ficam assim, ó, juntinhas, dobradinhas, né? Fica a coisa mais fofa. Assim, o sapatinho, então, que eu vou tirar pra mostrar pra vocês. Olha que gracinha que fica esses pezinhos. Gente, olha isso. Não é um bebê real? Nossa Senhora, eu fico olhando, gente, eu fico assim super encantada e louca para mostrar para vocês, porque é muito fofo, gente, é muito fofo esse mundo reborn. É muito fofo, né, Flezinha? Vamos tirar a supeta para mostrar para as tias. Olha que fofura, olha que linda, olha que linda. Ai, por mim eu ficaria aqui o dia inteiro mostrando para vocês, gente, mas... Agora é hora de dar tchau, né, Florzinha? Vamos dar tchau para as titias? Vamos, solta a mãozinha. Solta a mãozinha. Ai, vamos dar beijinho. Um beijo, titias lindas. E até o próximo vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa seu like. E se estiver chegando aqui agora, se inscreva e seja bem-vindo, viu? Um beijo para todo mundo. Ai, gente, quero falar para vocês. Estou super feliz. Já estamos com 2 vídeos com mais de 1 milhão de visualizações, né? Então são 2 milhões de visualizações em 2 vídeos, gente. Olha que legal isso. Então um beijo para vocês. Muito, muito, muito obrigada mesmo. E eu espero que vocês tenham gostado da toquinha da florzinha. Um beijo para todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Pessoal, muito obrigada por ter assistido até aqui. E se você gostou, já compartilha esse vídeo com seus amiguinhos e ajude o nosso canal a crescer. Um beijo para vocês. Tchau.